Geralmente, os fenômenos físicos, para quem estuda com mais profundidade, estão vinculados à presença de um médium de efeito físico. Segundo as orientações do espírito de André Luiz, através da mediunidade de Chico Xavier, esse médium de efeitos físicos, ele tem uma facilidade, que é a exteriorização de um material que nós chamamos de ectoplasma, que é um material que está na mitocôndria de todas as nossas células. Mas, é claro, diz o Robin Foy, que eles desenvolveram, a equipe espiritual dele desenvolveu um jeito de fazer as ações com uma energia diferente do que a gente chama de ectoplasma, que é uma energia orgânica, semimaterial, utilizada muito de uma forma muito intensa para se fazer as materializações, intervenções magnéticas, curas, mas que os espíritos estavam utilizando de uma forma diferenciada ou então de um outro tipo de energia. As sessões de materialização, como nós podemos ver no Experimento Skoll, revelam, e esse fato já é sabido desde as grandes experimentações presenciadas por Kardec e que estão catalogadas na sua monumental obra, O Livro dos Médiuns, sempre conta com a participação de alguém que é um sensitivo, que tem uma faculdade dita paranormal, que nós espíritas chamamos de médium. Por quê? Porque o fenômeno psíquico, ele exige a participação de energias que são psíquicas e biológicas, energias doadas pelo corpo físico do sensitivo e energias psíquicas doadas pelo médium e pela equipe que está participando do experimento. Sem essas energias, não há como o mundo espiritual entrar em contato com o mundo físico. Porque é preciso compreender que nós estamos falando de física. Há uma física da matéria palpável, da matéria visível, e há uma física com suas leis, que são as mesmas, da matéria intangível, da matéria imponderável. Porque, como nós vimos lá, os próprios espíritos tentam desenvolver uma aparelhagem, né, adequada, cada vez mais sofisticada, para que esse contato se dê da forma mais límpida. Portanto, da mesma maneira que um químico, ao ingressar num laboratório e fazer um experimento, ele precisa conjugar material, misturar certas substâncias, observando uma metodologia, quando nós lidamos com o fenômeno psíquico, também precisamos de energias físicas, algumas tangíveis e outras intangíveis, para que o fenômeno possa se tornar visível, palpável, tangível, para ferir os nossos sentidos. Daí a importância de alguém que tenha essa faculdade de ceder essa energia com mais facilidade que o comum dos mortais. Nós vamos citar aqui, sugerir a leitura e a pesquisa de quem quiser se aprofundar nesses temas, uma série de livros de Chico Xavier, que falam sobre o assunto não só da mediunidade de efeitos físicos, mas a mediunidade como um todo. São livros a começar do título Os Mensageiros, depois o livro Missionários da Luz, em terceiro lugar o livro Nos Domínios da Mediunidade, o quarto livro que eu sugiro é o livro Evolução em Dois Mundos,
E o quinto, mais profundo, é o Mecanismos da Mediunidade. Esses cinco livros são de autoria espiritual de André Luiz. E eles vão tecer comentários, detalhes, exemplos, vão nos mostrar como se processa a reunião mediúnica, o fenômeno da mediunidade, do ponto de vista deles do além-túmulo, mostrando desde a responsabilidade do médium no fenômeno, quanto que o médium precisa se preparar, quanto que o médium precisa estudar, né, estar plenamente disposto para a tarefa, naquele horário pré-determinado, né, como também o aspecto do amparo espiritual que é pré-existente até a reunião. Sem esse sensitivo, não tem experimento, porque aí faltaria um elemento fundamental da produção material do fenômeno. E isso precisa ser compreendido sem fanatismo, sem superstição. Isso é ciência, isso é física. Se você gostou do programa que acabou de assistir, você vai se impressionar com o documentário The Afterlife Investigations, edição brasileira, disponível no pay-per-view da Posat Filmes no YouTube. Clique aqui e saiba mais.